afunda, afunda! Aí, Mirandinha! O Corinthians também consegue passar a segunda fase. Em Cuiabá, Mirandinha... Ainda no primeiro tempo, Mirandinha de cabeça definiu o placar. Final, Corinthians 2, Juventude 0. O Corinthians só precisa empatar em Caxias do Sul. Mirandinha, que participou de quase todos os lances de ataque, disparou pela direita e bateu cruzado para vencer o Júlio César. Primeiro lugar do torneio Ramon de Carranza contra o Cádiz, da Espanha. Mirandinha faz 1 a 0. Fernando Diniz lança Mirandinha, que dribla o goleiro e fica sozinho diante do gol. O artilheiro, então, resolve parar a bola e tocar de calcanhar. 2 a 0. Mete pro Miranda, chegou, bateu, gol! Olha o toque! Gol! Mirandinha! Ele de novo, 9 minutos do segundo tempo. Souza levou.
foi lá dentro. Olha a virada corintiana no Morumbi. Mirandinha. O Corinthians, que estava ameaçado, venceu o Goiás. Começou a sair do sufoco com um gol de Nino. Mas o Corinthians está chegando bem. Vem pro lance, Marcos saiu. Posição legal pro Mirandinha, lindo lançamento agora aqui, vitou o Corinthians, Miranda invadiu, olha o gol, gol do Corinthians, Mirandinha na marca dos 18 minutos, primeiro tempo de partida, sai na... Lançado aquele espaço do Aziz, Didi na área, bola pra ele, Mirandinha! Marcelinho vem pra batida, bola pra dentro da área, ele desvia o Cristina, Mirandinha! Brasil, o Corinthians foi até Dourados, Mato Grosso do Sul, enfrentar o Ubiratã. Mirandinha faz o único gol da partida para o Corinthians. O segundo jogo entre os dois times vai ser em São Paulo.